A pauta agora é empreendedorismo. Este foi o tema da segunda-feira promovida pela Escola Porto Seguro. Rosa Macedo e Pedro Júnior estiveram lá conferindo tudo de perto. Cerca de 300 alunos do Colégio Porto Seguro participaram da segunda edição da Feira do Empreendedorismo em Tucuruí. A Feira do Empreendedorismo, ela tem um grande objetivo, que é preparar os alunos para lidar com a vida, com as finanças, com as oportunidades que vão surgir no futuro e também se preparar para os desafios. A escola, ou seja, o Colégio Porto Seguro, ele tem uma disciplina chamada Educação Financeira, onde contempla os alunos do primeiro ao nono ano, ao oitavo ano, mas ano que vem nós teremos o nono. Também nós começamos já a trabalhar lá no infantil. Para culminar os trabalhos dessa disciplina, nós fazemos as edições da Feira do Empreendedorismo. E ano passado nós fizemos a primeira edição. Nós estamos iniciando o ano com a segunda edição, vamos concluir esse ano com a terceira edição, que vai acontecer em novembro. E esse é o lançamento da Feira do Empreendedorismo do ano de 2019. Eu sou empreendedor. Esse é o tema da segunda-feira do empreendedorismo. É um tema que ele vai visar a prática do aluno desde cedo. Nossos alunos, antes desse tema, desse trabalho, eles não conheciam o significado da palavra empreendedorismo. Hoje eles já sabem que empreender é inovar, empreender é buscar, empreender é aplicar o que ele faz no dia a dia. É o dia de hoje. A minha apresentação fala sobre o que faz um empreendedor. O empreendedor, ele imagina, ele desenvolve e ele realiza visões. Ele também é muito determinado e persistente, e ele corre riscos e sempre tenta alcançá-los. Nas salas e pátio, diversas exposições e apresentações foram realizadas pelos alunos do ensino infantil e fundamental, como tendência de mercado, ações tecnológicas e a atuação das máquinas na preparação de alimentos. Acho que as máquinas são muito importantes em relação aos alimentos, pois tem os alimentos que não são naturais e precisam das máquinas para ser produzidos, né? Então, acho muito importante. Além de teoria prática e aquela experiência para a vida inteira. Eu estou muito feliz e é a minha primeira vez aqui na escola. Além dos alunos e profissionais em educação, a feira reuniu toda a comunidade estudantil. A iniciativa da escola em desenvolver esse tipo de programa, a gente consegue perceber no dia a dia em casa. As minhas, eu tenho duas filhas matriculadas na escola, estudam já há 7 anos na escola. E a gente vê assim, a criança ganha desenvoltura, a criança fica mais esperta, né? A gente vai para o supermercado, a gente vê a Feira do Empreendedorismo, tudo que elas aprendem na escola sendo aplicado no dia a dia. E é muito importante, ajuda muito, porque a criança ela vai adquirindo segurança, né, nas questões financeiras, em poder escolher com inteligência, trocar produtos, observar a tabela nutricional, eu acho isso o máximo. De acordo com a diretora escolar, o objetivo do evento é ensinar e incentivar os alunos a serem empreendedores. Nós temos uma turma que é do primeiro ano, que tem 6 anos. Na próxima semana eles vão ao supermercado, vão levar R$ 5, vão fazer uma compra, trazer o troco e levar a compra e o troco para os pais. Isso nós estamos ensinando as crianças a limitar, a lidar com compras, com o dinheiro e entender que a gente precisa se limitar no gastar para poder poupar.